Olá, Pedro. Venho aqui agora para falar do novo showroom da House Decor. Bastante novidade, muita coisa bonita, deixando a loja com uma cara totalmente nova. Logo de cara, a gente já pode notar que a loja está com papel de parede novo. Antes era um papel mais escuro, com tons de bege, e agora o papel está bem claro, com formatos mais sinuosos. Trouxe leveza, deixou a loja com um aspecto bem clean. Nós também temos um showroom novo de persianas. Quem entra na loja percebe. A loja está com o seu lado esquerdo totalmente com persianas novas, vários modelos, vários acionamentos. Nós também trocamos os papéis do lavabo e no andar de cima colocamos o Oca Brasil no revestimento do teto. Ficou maravilhoso. Aproveitamos para apresentar a linha House Decor Baby. Fizemos um quarto de bebê no segundo piso com todo o enxoval, com papel de parede, com um tapete. Ficou maravilhoso, um mimo. Venha nos visitar aqui na House Decor, na Floriano Peixoto, número 156. Aproveite, conheça nosso novo showroom e veja os produtos que já estão à venda. Até a próxima!